Olá, gente, sejam bem-vindos ao Mundo CNB. Hoje, o Mundo CNB traz você aqui a Kissimmee, onde a festa de semana Farroupilha, que abre aqui em Kissimmee hoje. E a TV CNB está aqui novamente pelo segundo ano, abrindo aqui a Semana Farroupilha aqui em Kissimmee. Então, vou levar vocês a conhecer um pouco hoje do que é a Semana Farroupilha aqui em Kissimmee. No momento do show, a gente pede um silêncio, só não fique em silêncio na hora de dar gargalhadas, ok? Beleza? Então, com um grande, caloroso aplauso, vamos chamar o grande humorista brasileiro, o grande humorista gaúcho, meu amigo, meu irmão, bigodudo e grande, gigante, Paulinho Micharia! As conversas! E aí vem ele, meus amigos! Que alegria receber o Paulinho aqui conosco, meus amigos! Vamos baixar o microfone, peraí, não pensa. Tá pesado, hein? É inexpensável. Meus amigos, prepare o seu coração porque o meu já está preparado. É contigo, Paulinho! Tira, pode tirar. Esqueceram uma parabólica aqui. Tá bem. Dá pra tirar essa traia daí? Boa noite! Tudo bom, pessoal? Que alegria grande pra mim poder estar aqui com vocês. Tô nervoso, preocupado, minha sogra anda sorta aí. Quero mandar um abraço pras criancinhas que estão aqui, as senhoras, os senhores, a Leia Arara. As sogras, que ninguém tá livre, né? Andar junto com a sogra é a mesma coisa que andar no mormaço da praia. Tu não nota, mas aquilo vai ter queimando. Uma vez o rapaz me diz: ah, Micharia, feliz foi Adão que não teve sogra, né? Eu falei: aham, e aquela cobra? A velha minha sogra maloqueou, queria uma televisão dessas modernas. Dessas televisão que pega tudo que é canalha. Aí eu expliquei pra ela que o que enfrói não é a TV, é a antena. Só que essas antenas modernas, tu compra e tem que ficar pagando a vida toda, senão eles cortam. A velha diz: ah, não me incomoda em pagar. Eu digo: ah, é? Fui lá e comprei uma parabólica velha. Paguei 40 pila. Escrevi de giz, isso cai. Pendurei no garpão e instalei na TV da velha. Já faz 2 anos que todo mês eu busco 180 de aluguel. Mas, gente, olha que eu estou tão feliz de conhecer aqui o lugar que vocês vivem. Que lugar bonito, que coisa linda, meu. Estou encantado, vem lá do Brasil, lá do Rio Grande do Sul. Tem uns lugares no Brasil que está complicado, o povo está enlouquecendo. Eu tenho um amigo meu, tem uma loja no Rio de Janeiro, abre dia e noite. Ele de dia, os ladrão de noite. Ui, que coisa complicada. Ah, fui lá visitar ele, já me pulou um louco na estrada lá. O dinheiro, a vida. Eu falei: hã? O dinheiro ou a vida? Eu falei: rapaz, já sou casado há 31 anos, já não tem mais nenhuma nem outra. Aí fiquei um amigo. Se abracemos e choremos nós dois. Ele tava bravo, sabe por causa de quê? Por causa que a mulher dele não fazia mais almoço e janta e ele tava bravo. Digo: ué, rapaz, mas por que é que tu não faz, né? Por que é que a mulher que tem que cozinhar só? Lá em casa, por exemplo, eu que cozinho. Desde que nós casamos, minha mulher faz 31 anos, eu que faço almoço e janto. Não que eu queira. A casa exige. Primeiro almoço que a minha mulher fez, que nós casamos, eu quis dar um elogio pra ela. Tem horas que é melhor a gente ficar quieto, né? Eu olhei pra ela e disse: mulher, agora eu vi que eu fiz a escolha certa. Que coisa mais boa esse purê que tu fez. Ela falou: é o arroz. Nunca mais cozinhou. Eu é que tenho que fazer a boia.
Eu me lembro quando eu fui em São Paulo, eu não tô brincando aqui, eu brinquei antes com o Rio de Janeiro, porque eu sei que tem pessoas do Rio de Janeiro, São Paulo, do Brasil todo. Então é tudo brincadeira, né, gente? Qualquer assunto que eu brinco é só pra brincar mesmo. Mas eu fui pra São Paulo a primeira vez. Eu imagino vocês quando vieram pra cá, pra Orlando a primeira vez. Que é tudo muito novo, tudo muito longe. São Paulo pra mim, meu Deus do céu. Eu pequeno, de lugar pequeno. Eu não cresci porque eu sou de cidade pequena. A gente se desenvolve de acordo com o meio. Tu já viu peixe de aquário crescer? Não vira uma tilápia, não adianta. Então agora imagina, vou pra São Paulo. Os meus amigos já me assustaram. Micharia, tu abre os olhos. Em São Paulo um homem é assaltado a cada 15 minutos. E eu falei, credo, que homem azarado, rapaz. Olha, eu não sou exibido, não é querer me gavar, mas eu sou fiasquento demais. Eu pego uma mudinha de roupa numa sacolinha de matéria plástica e uma mala de rodinha dessa altura, só de chimarrão. Cuia, bomba, erva. E vocês que tomam chimarrão entendem o que eu digo. Café encontra em tudo que é lugar, chimarrão tem que levar. E a gente é fiel à erva. A gente toma uma erva, não vem com outra que a gente não quer. A gente quer só a que a gente usa, né? Habitua. Então eu levo uma infinidade de trucho pra cá. Erva, bomba, cuia. Imagina, chego lá em São Paulo, um soldado me olhou e já invocou, porque eles gostam dos pequenos. Os grandes não se enfroem. Diz o soldado, o que é que tem nessa mala? Eu falei, uma bomba. Não cheguei na cuia. Como esparramos de soldado, janela fora, uns me imobilizando. O soldadão chutou a minha mala e esse pacote. Eu falei, é erva. Ali não paguei pra dormir mais. Fui convidado a pernoitar na delegacia. Amanheci tomando chimarrão numa xícara com canudo de abóbora. Na hora que eles foram me soltar lá, me libertar, ali eu pensei, por que é que eu não tô em casa, né? Porque tu vai para uns lugares, às vezes a gente não sabe falar a língua das pessoas. Eu que nem eu vim aqui pros Estados Unidos, aí meus amigos, tu vai aprender inglês? Digo, rapaz, se eu vou aprender uma língua, eu vou aprender português, que eu não sei ainda direito. Imagina, inglês é muito mais difícil. Agora, lá e tá perto de casa, os costumes é fácil. Em São Paulo, eu não sabia. Gramado, onde eu vivo, tu sai na rua, chove, chama um táxi. Lá em São Paulo não tem táxi. O soldado me disse, eu vou te chamar um Uber. Eu falei, saúde. Eu vou saber que Uber é um táxi à paisana. Então, falou em Uber, eu pensei, vou montar uma vaca, vou loquear agora até o hotel. Me apareceu um louquinho num Chevette. O guri lá do Rio de Janeiro tava uberando em São Paulo. Olhou pra mim, e aí, malandragem? Eu falei, Deus te abençoe, filho. Malandro é malandro, mané é mané. Eu digo, fala minha língua. Eu preciso, eu necessito ir a habitaciones. Quanto me custa o frete pra levar o corpinho? E é R$200. Tinha mais, mas eu vou cortar. O 200 pila, bicho louco, vai levar meu dinheirinho todo. Tô com a mala pesada, quanto é que vai cobrar pra levar a mala? A mala eu não cobro. Eu digo, então leva a mala que eu vou de a pé. Olha, pra o pessoal do Rio de Janeiro e São Paulo não ficar triste comigo, porque eu brinquei e falei São Paulo e Rio, vou falar Porto Alegre também. Em Porto Alegre me pulou um louquinho de canivete, gente. Pensa num maluco, perdeu, magrão, perdeu. E eu falei, o importante é competir. Dizendo, me passa o que tu tiver de valor. E eu me atirei nos braços dele. Porque a gente tem que se dar o valor. Consegui me livrar daquele louquinho. Agora, olha a situação desse amigo de vocês. Porto Alegre, capital. De noite, chovendo, eu de Uno pra buscar a sogra na rodoviária. Olha o futuro da pessoa. E aquele dia que era melhor, a gente dormiu o dia todo. Uno com chuva,
não dá para usar. O carro para entrar água para dentro, hein? Pelo amor de Deus, aquilo era para ser um chuveiro, aqueles carros. Um regador. Tu passa numa poça d'água, tu fica carijó ali dentro, entra água por baixo. Vou para Porto Alegre procurar a sogra na rodoviária. Como é que eu vou achar? Me perco dentro de casa. Tinha que entrar para a esquerda e não funcionava os pisca-pisca. Eu falei, vou botar a mão para fora. Fiquei em pé. Para alcançar. Em cima do banco. E botei a mão para fora aqui, ó. Largaram 3 moedas na minha mão. Ali eu pensei, eu tenho que vir com mais tempo em Porto Alegre. Cheguei na sinaleira lá, o semáforo. Vermelhou a sinaleira, parei o carro. Parou do meu lado um caminhonetão, mas Deus do céu, eu só vi aqui aquelas caminhonetes. Parece um sobrado de 2 andares. Eu digo, vou perguntar para esse homem onde é que é a rodoviária, eu não sei ir. Eu fui lá abrir o vidro do Uno. Vidro de Uno, preciso 3 mãos para abrir. Uma tu deixa no volante, para não abandonar o carro. Uma vai na manivela. E a outra tu vai lá negociar com o vidro, para ver se ele aceita baixar dentro da canaleta. Porque aquilo parece que não nasceu para estar ali, gente. Ele enverga e pula na pessoa. Até que eu consegui baixar aquele vidro, a sinaleira está quase esverdeando já. Eu tenho pouco tempo, vou fazer sinal para o rapaz abrir o vidro. Quando eu fiz sinal, ele abriu o vidro da caminhonete. Mas é uma janela aquele troço. Já começou a entrar um dilúvio d'água nele. E eu digo, tenho pouco tempo, eu gritei, ô tio, tu sabe onde é que é a rodoviária? Ele falou, sei. Acelerou e você foi. Por que que eu não perguntei onde era? Tentei alcançar ele, não vi mais. Aí eu pensei, eu vou nos taxistas, que taxista conhece a cidade e são amigos da gente. Cheguei e falei, tio, eu preciso ir na rodoviária buscar a sogra. Que a alegria de genro é levar a sogra na rodoviária, buscar não enfrói, pai. A gente vai pensando quantos dias ela vai ficar aí. Que a mulher da gente sabe, mas não fala. Ela deixa a gente ir na emoção. Ah, meu Deus, eu fiquei esperando, a velha baixou 11 bolsas de roupa. Não, desacursuei da vida. Digo, vai ficar esse restinho de ano. Era fevereiro. Eu falei pro taxista, escuta, o senhor não sabe me apontar o rumo que lá de a rodoviária, porque eu tenho que buscar a velha minha sogra, não tô com pressa, mas tem que ir. Ali, senhoras e senhores, ali eu descobri uma coisa fabulosa que eu ainda não conhecia. Porque eu não tenho estudo. Como eu não tenho estudo, então para mim teoria não me enfrói. Tem que ser a prática. Eu tenho que ver funcionar para crer. E a tecnologia mais fabulosa que eu tinha visto funcionando era a máquina de moer carne. Aquilo é mágico. Tu tira a tripa de dentro do porco e bota o porco dentro da tripa. O que é isso? Isso é fabuloso. Eu desafio o notebook a fazer uma linguiça. Duvido que vá. Não vai, é só teorias. Só teorias. Agora, ali, o homem do táxi me ensinou a tecnologia mais fabulosa que eu conheci. Vocês já conheciam, mas eu ainda não. O Waze. Que tu bota no telefone, escreve o nome do lugar que quer ir e te leva. Eu digo, não é possível esse troço. Já escrevi, rodoviária de Porto Alegre. Meu Deus do céu. Já começou uma mulherzinha a gritar nos meus ouvidos. Buraco na via, radar reportado à frente, carro no estacionamento. Digo, meu Deus do céu. Aquela mulherzinha começou a gritar comigo e eu comecei a me sentir em casa. Eu digo, mas se ela tiver, ela vai me pagar. Vou aprontar. A mulherzinha mandava ir para a esquerda, eu ia para a direita. E ela enlouquecia, refazendo o trajeto. E eu aqui, ó. A quinta rua que eu entrei contra a mão, ela gritou, para o carro que eu quero descer.
Enquanto eu fazia tudo isso, eu lembrava de quando comecei a namorar a filha da minha sogra. Nós tínhamos 13 anos, eu digo nós, porque nós temos a mesma idade. Ela é um mês mais velha que eu. Ela fala, um mês não é nada. É, sim. Fica pinoteando num pé só 30 dias pra ver. Não aguenta. Se afrouxa. Ah, mas um mês. É, um mês é um mês, não adianta. Se fosse eu, ela ia falar. Comecemos a namorar em CTG. Nós dançávamos CTG, danças folclóricas. Tem vários amigos aqui meus daquele tempo, inclusive o meu querido Roger aqui, meu irmão dele. Tempo que ele era do meu tamanho. E eu também era do meu tamanho. Não mudou nada. Engordei um bocadinho, né? Mas olha, e aí veja só, 13 anos a gente tinha, gente, 13. Claro, namorinho de criança, mandar bilhetinho, cartinha, coisa muito pura, muito inocente. Um dia ela falou que eu tinha que falar com o pai dela. Eu digo, ué, tá querendo dar o golpe? Tem que falar com o meu pai. Eu digo, meu Deus do céu, e falar com o velho, coisa pior do mundo. Eu não tenho vocação para político, nunca serei candidato a cargo nenhum, porque não é o que eu sei fazer. Mas se eu fosse, eu ia criar uma lei só. Que daquele dia para frente, as gurias é que tinha que pedir os rapazes em casamento. Tá na hora de vocês pedir nós, gurias. 2019, as mulheres conquistaram seu espaço, sua igualdade, com toda a justiça, com todo o mérito. Mas ninguém mexe nessa questão. Eu não vejo as mulheres queimar pneu e trancar a rua com a faixa. Queremos pedir o rapaz em casamento. Eu não vejo. E para vocês é mais fácil. Vocês podem pedir para a mãe. Nós temos que pedir para o pai. Que é o brabo da casa, o machão, o valentão. Às vezes é um frouxo, mas se faz para rir da gente. E como é que a gente vai saber? Tá o velho com a arma lá, ué? Agora você chega para a mãe do rapaz, a senhora me dá a mão do seu filho, a véia vai dizer, carrega, louca. Já era para ter levado. Nós é mais difícil. Os casados aqui que fizeram isso, como manda o figurino, e falar com o pai da guria, vão me entender. É pior que pedir dinheiro emprestado com gente olhando. A gente vermelha, gagueja, enrola e não pede. Não é? Tem que estar só nós e a vítima. Agora imagina, fui procurar algum amigo para ir comigo. Não achei amigo para ir junto. Amiga para churrascada, cervejada, roubar milho verde, essas coisas. Falar com o pai da guria não vai, não quer se envolver. Nem meu cavalo foi junto. Eu tinha um cavalo pior. Pior não é a raça do cavalo, é que era o cavalo pior do mundo, aquele miserável. Orelhudo, beiçudo, zoiudo, arrepiado, magro. Comia como um hipopota. Não engordava de ruim, miserável. Não dava para montar o lombo num serrote. Aquele cavalo, se fosse um transforme, ia ser uma bicicleta. Ele não relinchava e ria da cara das pessoas. Como é que eu vou levar um bicho desse? Mas eu não queria ir sozinho, eu queria ter companhia, patrão, vai junto comigo. Aí eu pensei assim, eu vou levar meu bode. Eu criava um bode guacho, que era desde fiotão, assim, na mamadeirinha, que eu vou levar o bode comigo pra me entreter. Cheguei lá e digo, ô bode, velho, vamos junto comigo falar com o pai da guria? O bode só me deu uma olhadinha. Mas credo, nem o bode quis. Ali eu vi que a pegada era brava. Garrei um saco de cimento, botei no ombro e virei em perna, subindo o morro, descendo o peral, cruzando o riacho, passando pinguela, joguei aquele saco de cimento nos pés do velho. Ele já ia se dando conta que eu queria algo de concreto por aí. Quando farta coragem, a gente se pega nas filosofias, né? Eu me lembro que quando eu ia me aproximando, de longe eu avistei o velho num galpão de frente aberta. Um galpão bonito como este, assim, comprido também, mas a frente aberta. Avistei o velho lá no fundo do galpão, estabelecido num banco. Sabe esses bancos de varanda de sítio? Que tem o assento, mas não tem o encosto. Pensa num aripuca para pegar bêbado. O parente senta ali, cruza a perna e se atira para trás. Jesus. Nunca mais junta os pés com as mãos. Tá o velho estabelecido no banco.
comendo erva de chimarrão de colher, caco de farofa, garrava a chaleira de ferro do fogo de chão e bebia no bico, glupe, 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 glupe. Era instantâneo que nem miojo. Quando ele viu que eu tava me aproximando, porque pai presente o perigo. Era um periguinho pequeno, mas sempre era. Começou a agarrar umas brasas do fogo de chão e mascar. Eu tô em dizer que foi aquele velho que inventou a azia. Eu pensei, Deus abençoe o bucho desse louco, porque eu garrei uma revolta com ele, que eu tinha 13 anos, gente. Pro meu tamanho na época, que vem a ser o mesmo de hoje. Eu já tinha medo que chega. Não precisava aquela ignorância, mascando brasa. Mas eu pensei, não vou me afrouxar. Olhei no grão dos olhos do velho e sortei. Engrossei a voz e larguei. Bom dia. Foi o mais que eu pude na época. Eu tava trocando a voz 13 anos. E eu lembro que o velho me respondeu. Ali eu olhei pra cerca. Eu garrei um nojo de cerca alta. Pra que as ignorâncias? Faz a cerca baixinha, o gado dá com os beiços e volta pra trás. Vaca não ergue patinha pra cruzar a cerca. E num perigo, que ninguém tá livre, a gente pinoteia por cima e deita o cabelo do mundo. Igual a cerca ingrata que não me favorece. Engrossei mais um pouco a voz e aí larguei. Tudo bem com o senhor? Dessa vez ele falou. Ali eu pensei assim, que homem bom pra uma prosa. Um cavalão desse discute com uma motosserra. Mas não vou me afrouxar. Eu pensei comigo, um homem é um homem. E uma Pepsi é uma Pepsi. Já dizia minha avó, quem se queimou com sopa quente assopra até iogurte, né? Respirei por o nariz e sortei por a boca. Índio velho, tô aqui pra dizer pro senhor que eu e a tua filha temos de namorico faz pouco tempo, 4 anos e 8 meses. É o senhor sair do sítio, por coincidência eu apareço, ó. Mas sou de família séria, meu pai é atacadista, dá ataque toda hora no velho. Eu e a guriazinha estamos levando a sério o nosso romance e eu estou aqui para dizer pro senhor que nós vamos juntar os trapos. E eu estou aqui para pedir a mão da tua filha em casamento. Agora me diz o que que o senhor achou da sorte da guria. Ali me estraguei. O velho agarrou 219 nojo de mim. Levantou-se, garrou um copão daqueles comprido, liso, cheirinho de graspa. A graspa, vocês sabem que é uma cachaça medicinal. Cura até anemia. A gente bebe um gole e fica vermelho na hora. Tomar 2 goles, chacoalhar a cabeça, cai as orelhas nos pés. O velho tomou aquele copão de guti-guti, gente, glupe, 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 glupe. E eu pensando, meu Deus do céu, a hora que essa cachaça juntar com aquelas brasas, perigo em ter me favorecer. Deixou um restinho de graspa no copo e me alcançou. Aceitas um licor? Eu pensei, meu Deus do céu, lá em casa a gente usa pra acender o fogo. Com 13 anos eu falei pra ele, ô tio, não dá pra ser um copo de leite? Aí ele se tapou de nojo. Eu não gosto de homem que bebe leite. Eu falei, olha, eu não gosto de homem de tipo nenhum. Ali eu fui me complicando. Ele levantou e deu 2 passos pro meu lado, eu dei 11 pra porta. Os 2 dele rendeu mais que os meus 11. Ele me disse, o que que te leva a crer, guri, que tu já seja gente pra sustentar uma família? Eu falei,
Olha, eu achava que aí só ela. Mas você vai ir toda a família, viu? Assim que nem excursão pra Disney, né? Eu vou em casa falar com a mãe e volto amanhã. Não carece que tu retorne, porque eu não sei se eu tô disposto a deixar minha filha passar a vida inteira dela do lado de um imbecil. Eu falei, pois eu também não, por isso que eu quero tirar ela de casa. Ali, gente, ali naquela ocasião, eu botei uma coisa na minha cabeça, e eu digo isso em meu favor, pela minha amizade com as senhoras que estão aqui, que sejam sogras. Ali naquele dia eu decidi que eu ia brincar com as sogras a vida toda. Porque sogra belisca, mas não quebra, gente. Sogro já enlouquece, já quer dar burdoada na pessoa. Não dá pra brincar com sogro, enlouquece, é tudo louco. O mundo tá louco, vocês já notaram que o mundo enlouqueceu? Seja em nós dentro. O alimento mais consumido no planeta é pizza. É uma coisa redonda que se entrega numa caixa quadrada e a gente come em triângulo. Alguma coisa não está certa. Eu estou pesquisando, o mundo vai fartar o hospício se vocês começarem a pegar os loucos tudo. Quantos de nós aqui não é para os dois lados para cruzar uma rua que é uma única? É a loucura nossa de cada dia. Eu conheço gente que tem um bico do fogão preferido para cozinhar. Não vão começar a prender os loucos, estou dizendo? Tem cidades que dá, tem horas do dia, dá aquele movimento grande que chama ali o horário de pico, né? Garrafa, tudo. E aí a pessoa, em vez de exercitar a paciência, não fica brava dentro do carro, aquele congestionamento, o trânsito não anda, ele nervoso, preocupado, xingando todo mundo, 10, 15, 20, 30, 40, 50 minutos, o carro não consegue andar porque tem outro na frente e ele está com pressa porque ele tem que chegar numa academia para correr numa bicicleta parada. Não vai fartar o hospício? Gente, eu era gurizinho, criancinha. Tava no fundo da roça aprender o serviço com meu pai. E eu confesso que eu tinha uma certa deficiência em aprender o serviço. Ah, eu tinha um déficit de atenção pro serviço. Louça nunca me acostumei a lavar, patrão velho. Um dia quebrava uma xícara, na outra um prato, na outra um perex. E o diabo do Uralex, que caía, pinoteava e não quebrava. Que se não quebrasse, não me adiantava. Quando quebrava, a mãe dizia, sai daqui, guri. Vou teimar com a mãe. Mas o pai não dava ousadia. Tava eu no fundo da roça, aprendeu o serviço. Eu era um guri muito sabido. Muito inteligente. Nossa, calculo meus irmãos. Uma vez eu inventei uma tramela redonda. Lacrei a porta com a turma presa dentro de casa. A tramelinha girava, mas não abria, redondinha. Ali o pai perdeu a chance de me internar. Tô lá na roça, naquela ligeireza, olhei pra ele. Ô, pai. Ô, pai. Quer que foi, rapaz? Ui, galê. Precisa assustar, cavalão. Escuta, pai, que fruta é aquela lá que eu tô enxergando? Ah, meu filho, aquela fruta lá que tu estás vendo é a tal de ameixa preta. Ah! Mas ela também é conhecida, meu filho, como ameixa roxa. Ué! E pai, mas então por que que ela é vermelha? Ah, meu filho, isso é porque ela tá verde ainda. Nunca mais acertei as cores. E não como ameixa também, não se decide, né? Não, tudo doido lá em casa não é querer gavar. Eu não vim aqui pra estar gavando a família. Mas os miorzinhos da cabeça dormem amarrado pra não loquear de noite. A minha avó come melancia com farinha. Não, e ainda cegava. Isso é que é picanha malassada. Foi um povo morar lá perto de casa, no sítio, que agora lá no Brasil está acontecendo o êxodo rural ao contrário. O povo da cidade está voltando para o sítio. Outro sintoma de loucura, quer ver? A pessoa é do sítio.
Ela vende o sítio para ir para a cidade. Para quê? Para trabalhar, para quando se aposentar, comprar um sítio. O mundo andou muito ligeiro, não acompanhei. Agora imagina, foi morar um povo muito rico lá na volta de casa. É? Noite de Natal mandaram chamar nós tudo para ir na casa deles. Ceia do Natal. Era para ir a família toda. Capaz que nós não ia. Então uns primos meus que nem moravam lá em casa, eu mandei 20, vem. Eles não sabem quantos nós temos. Vamos tudo jantar lá. E eu era guri e ouvia falar assim, ó, na cidade a gauchada faz churrasco com salada de maionese. Rico não faz um assado em domingo sem salada de maionese. Eu dizia, um dia eu vou ter uma maionese. Aquele dia eu descobri o que era maionese. Maior decepção que eu tive é batata. Mas vão se internar. Eles botam um cremezinho pra descer fácil, mas é batata aquilo lá. Eu gosto de batata, mas não na casa dos outros. Vou passar o Natal e encher a barriga de batata. Não, né? Pobre sim, mas boca aberta. Não. A minha avó enxergou aquele salpicão. Sabe aquele salpicão? Aquela salada de maionese que faz só no Natal. Vai maçã, uva, passa. Sabe aquele negócio que nem precisava ter? O salpicão. Chega um arrozinho colorido que a gente é obrigado a enfrentar. A minha avó se atracou de concha naquele troço, coisa mais triste. Isso é que é salada de fruta, não é que é as porcarias lá de casa. Quando consegui tirar a véia, tá o véio bravo, não tava conseguindo ouvir. Do ouvido direito, ele ouve às vezes e às vezes não. Do esquerdo, nunca ouviu. Então o esquerdo não incomoda. Dizem que é da idade, não pode, os dois ouvidos nasceram juntos, um escuta, o outro não. No outro dia, vovô, vou ter que levar no médico. O véio é tripolar. É dois dias azedo e um sargadão. Gritei da porteira, como é que anda, vovô? Eu ando com as pernas, não aprendi a voar. Digo, hoje o doutor vai passar trabalho. Botei ele no carro, cheguei no médico. O doutor, queridão, olhou pra ele. Onde é que dói, vovô? Se eu te disser, tu cobra menos. Ou então vai descobrir sozinho. Foi tu que estudou pra isso. Me ajuda que eu te ajudo. O doutor me olhou e disse, doutor, hoje ele tá desse jeito. Tá cheio de problema, agora subindo escada, rangiu as dobradiças dos joelhos. Já o doutor emendou, né? Qual é o joelho que dói, vovô? O meu. E o senhor faz assim, o senhor cuida só do ouvido dele, bota um aparelho que a gente não aguenta mais gritar com esse homem na porta de casa. O doutor foi lá, examinou, botou o aparelho no ouvido. Quando ele viu que estava com o aparelho, ninguém segurou mais. Queria se exibir. Saiu para a rua para se aparecer, para testar o aparelho. Primeira pessoa que veio falar com ele, um fanho. E gago. O senhor e... O senhor e... O senhor pop, vovô nem esperou o resto. Enlouqueceu, voltou no doutor, devolveu o aparelho. Vamos me dar outro que esse aí tá estragado. Consegui tirar ele de dentro do consultório, que o médico já tava enlouquecido. Chegamos na esquina, parar pra atravessar a rua, veio um rapazinho mascando chiclete. Parou na frente do velho. E o velho parou o trânsito gritando, o que que é? Não tô ouvindo. Não, manei e levei pra casa. Cheguei em casa, tá minha irmã branca, que era um topo de vela, nervosa. Tinha chegado no pátio do sítio, tá a leitoa deitada, os leitãozinhos mamando, a guria quase morreu. Mãe, corre aqui que os leitãozinhos derrubaram a porta e estão comendo os botão da roupa dela. Tudo fora da gaiola. O meu pai é meu ídolo. Ó, a juventude aí, a gente precisa lembrar aí as crianças, que no tempo que os pais de vocês, os jovens aí, nós, a minha geração, quando a gente era criança, não existia internet, essa tecnologia, nós não tinha lá no Brasil. Nós, talvez aqui tivesse, não sei, mas lá não tinha. Não tinha Google. O meu Google era o meu pai. Tudo que eu não sei, eu aprendi com ele. Ele era bom em não ensinar. Uma vez eu perguntei, pai, onde é que fica a Cordilheira dos Andes? Ele falou, pergunta pra tua mãe, ela que guarda essas porcarias tudo.
Final de ano letivo, eu já com um pezinho na recuperação. Porque eu aproveitava o ano, gente. A professora vinha com o caderninho da chamada ali da recuperação e eu dizia, tô dentro. Eu não falhava. Aí cheguei pro pai, a professora mandou fazer pesquisa. O pai sabe me dizer o que, que é glândula. Seja bobo, rapaz. Isso é aqueles guri que fica na porta do campo devolvendo a bola pro jogador. Rodei. Com a ajuda do meu Google, na primeira série, fiquei 8 anos. Gente, eu sabia tudo de primeira série. Mais um ano me formava ali. Eu já ensinava os outros, boca abertinha que chegava. Vem cá, pra dizer. A professora gripava, eu dizia, fica em casa que eu assumo a turma. Olha, eu só saí dali os empurrão pra ir pra segunda série, que eu não queria. Eu digo, então a segunda série eu vou caprichar também, só sair pra ir pro exército. Não, e o meu pai era tão ninja, gente, que uma vez ele me falou, filho, eu sou o homem mais ligeiro em tabuada que tu vai conhecer na vida. O homem mais ligeiro de tabuada sou eu, pode fazer qualquer problema que eu resolvo. Eu falei, pai, quanto é 9 vezes 7? Ele falou, 11. Digo, pai, tá errado. E ele falou, eu não falei que eu sabia, eu falei que eu era ligeiro. Como é que eu vou teimar com ele? Não é não? Tudo lá em casa dessa forma, dessa maneira, tudo meio fora da gaiola. Uma vez eu falei, mãe, eu tô com dor de estômago. Ela falou, deve ser alguma coisa que tu não comeu. Vocês têm uma ideia? Lá no sítio onde eu moro, de noite escurece. Vocês sabem que quando anoitece na roça, a natureza parece que amplifica os ruídos. Se a gente tiver medo, triplifica. E noitinho, aqui o sapo no banhado era uma guerra, Deus que me perdoe, aqui os grilos eram as metralhadoras. Mosquito parecia uns helicópteros. Gente, uns mosquitão lá que assustava as pessoas. Nós matava porco. Quando matava porco, fazia com as morcias da roça. Vocês lembram disso? A morcia branca e a preta. A morcia preta é chamada morcia de sangue. Fomos fazer uma pescaria, eu e meu pai, levemos 3 pernas de morcia de sangue para a pescaria, credo. Bateu os mosquitos na morcia, chuparam o sangue e ficou só o torresmo na tripa. Eu disse pro pai, a sorte que trouxemos as morcinhas. Se aqueles bichos pegam nós, desossa. Ali eu inventei um troço para ficar rico. Não desenvolvi ainda, estou procurando um sócio, acho que vai ser o baixinho. Tampinha. Nós, vai ser meu sócio. Eu vou inventar um mosquito novo, que quando morde a pessoa não chupa o sangue, chupa só a gordura. Vamos enriquecer. Eu quero andar com enxame na porta. Porque, gente, eu para matar mosquito, só antes dele me morder. Depois que ele me mordeu, eu não mato mais. Aí já é sangue do meu sangue, a gente... Agora imagina, lá no sítio, de noite dava uma escuridão total, o meu pai saía pro mundo, custava voltar em casa, a mãe ficava só lita em casa com nós, tudo criancinha. 2:30 da manhã, todo dia dá um barulhão no forro. E a mamãe, naquela calma, aquela paciência, acordava nós. Meu Deus! É um belisome! O bicho vai pegar nós! Só aquele bando de louco e a mãe junto. Os vizinhos pedir socorro. Todo dia, o vizinho já botava o despertador, acordava 2:15. Porque 2:30 nós batia lá. Ele dizia, dona Naura, que é a minha mãe, graças a Deus, viva com saúde até hoje. A senhora está se preocupando à toa. Isso aí é gambá que tem no forro. Bota uma tigelinha de cachaça em frente à casa que a senhora pega o gambá. Porque vocês sabem que o bicho gambá bebe cachaça. Por isso que nós humanos chamamos quem bebe cachaça de gambá. Só que o organismo do bicho não está preparado para beber cachaça. E nem o nosso. Pode ver, quem bebe muito louqueia ou amolece. Firmezinho não fica. A senhora bota uma tigelinha de cachaça, o gambá vai beber, vai desmaiar. A senhora pega desmaiado e entrega pro Ibama. Diz a minha mãe, deixa comigo que os meus problemas eu resolvo. Mas eu vou caprichar que o bicho é grande. Botou uma gamela de cachaça em frente à casa.
4:30 da manhã, deu um barulhinho, ela correu pra ver. Tava o meu pai desmaiadinho na porta da casa. Não precisou, Ibama. Ela mesmo coreou o gambazão. Tudo fora da casa. Gente, nós vivíamos numa pobreza de juntar gente pra pesquisar. Que tem gente que tem vergonha de falar que era pobre. Eles falam que era humilde. Humildade é um sentimento, pobreza é uma situação. Humilde a gente é ou não é, e pobre a gente tá ou não tá. Tem gente rica, vence na vida honestamente, continua simples, humilde. E também tem pobre que é pelado, mas é nojento. Tem uns que saem da roça, vai para a cidade e não quer dizer que era da roça, tem vergonha. Em vez de se orgulhar, tem vergonha. Aí não fala mais a letra R, porque o R entrega. Aí eles vão pra cidade numa festa chique, assim, um jantar bonito, chamam o garçom: ó, me alcance um galfo. Mas vai rachar uma lenha. Não importa o jeito que a gente fala, o que importa é a mensagem que a gente transmite. Isso é que tem importância. Mas, gente, nós pobres, assim, nós lambíamos o CPF para limpar o nome. Pobre de juntar cachorro em roda de casa, porque pobre gosta de cachorro, meu Deus do céu. E cachorro gosta de pobre também. Casa de pobre nunca tem um cachorro. Ah, ah, um não, é um para cada um da família. É para congestionar o chalézinho. Se tu perder um cachorro num bairro de rico, ele não fica. O cão não se adapta. Ele anda até achar a casa de um pobre e se enfia pra baixo. Parece que sente o cheiro da polenta. Né? E aí ninguém mais dorme na região, porque cachorro de pobre só acoa de noite. O bicho enxerga a lua e loqueia, se emociona, quer virar um bilisome. Na verdade, cachorro de pobre não acoa. Ele se queixa da vida. Ai, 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 ai. Os gatos lá em casa falavam, aprendiam a conversar para fazer não passar vergonha perto das visitas. Visita chegava, vinha os gatos reclamar. Miséria! A geladeira lá de casa parecia um loteamento novo. Só tinha luz e água. Às vezes arface, mas arface não em Freud. Ah, não em Freud. Ah, eu vinha vindo pra cá, eu vinha me lembrando. Vocês já notaram que nós estamos sempre insatisfeitos com as coisas? E isso é bom. Aí a gente sempre quer mudar as coisas. E querendo mudar as coisas, querendo mudar nós mesmos, que é o processo de evolução, que a gente está aqui para isso. Para ir melhorando como ser humano, como pessoa, viver mais pelos outros do que para a gente só. Porque o egoísmo deixa a gente sozinho. O que vale na vida não é o que a gente é junto, é o que a gente esparrama. Basta tu ver a natureza ensinando, tu pegar um monte de semente e amontoar, não adianta. Tu tem que espalhar ela para tu ter lucro. Pode repartir com os outros que vai sobrar, não é mesmo? Então, já não pode ter egoísmo, tem que pensar nos outros. E ir melhorando sempre. Cada dia aprender alguma coisa a mais. Essa é a grande filosofia de vida que eu carrego. Todo dia aprender um pouquinho, que não faz peso e não ocupa espaço, não é mesmo? Mas tem coisa que a gente não pode mais mexer. Por exemplo, de primeiro botava as coisas nas coisas, agora estão tirando as coisas das coisas. Nem eu entendi esse troço. Foi muito profundo para mim. Por exemplo, botava sal em tudo, sarga, sarga, agora tira o sal. Tanta coisa para matar e o sal é que é o culpado. Botava açúcar em tudo, a criança não pegava a chupeta, molhava no açucrinho, pega aqui. Agora a criança gostou do doce, tira o doce. Parece que é uma ervadeza, né? Gostou, tira. Estão tirando o leite do leite, como é que faz? É tipo um, tipo dois, tipo A, tipo B, eu queria ver a vaca que dá esse troço. Estão tirando a farinha da farinha. Glúten, glúten. Não... Meu Deus, você come pão desde antes de Jesus Cristo, agora é que vai fazer mal. O pão tem que ser abatumado e com chimia para dar azia no cristão. É isso. Estão tirando o café do café. Tu não pode tomar café. Não, mas é descafeinado, mas vai se tratar. Cerveja sem álcool. O que que leva um cidadão
E num baile, numa festa, num rodeio, bebe cerveja sem água. Mas bebe água, criatura de Deus. Não pode beber, não bebe. Ah não, tomei 3 long neck sem álcool, tô doidão. O tigrão vai te pegar, o tigrão vai te... É brincadeira. Tem um aqui que ela entregou ele, ó, de cá. Não, mas olha só, não. É que nem um panetone de fruta, gente. Panetone de frutas. Vocês já notaram? Eu tô baseando a minhas conversas e o meu cotidiano pelo Brasil, Rio Grande do Sul, onde eu vivo, Brasil que conheço um pouquinho. Então aqui talvez a realidade seja diferente, mas vocês me entendem, eu não posso falar do que eu não conheço, que aqui eu estou conhecendo agora e estou encantado. Mas lá no Brasil, veja bem, vocês já notaram que o panetone de frutas a gente só compra para dar. Tu adquire para te livrar daqui. Chega no mercado, eu preciso de 3 panetones de fruta, um para minha sogra, um para uma vizinha fofoqueira e um para um amigo secreto que eu peguei lá na firma e não gosto muito. Dá 3 panetones de fruta. Eu vou levar um para mim também, dá um de chocolate junto. Mas de chocolate aí, até eu, né, não vai chimia. Agora, vocês saberiam me dizer, senhoras, senhores, que são meus amigos, qual é a fruta que eles botam no panetone de fruta, porque eles não escrevem na bula. É frutas cristalizadas. Qual? Eu pesquisei. Apartei uma por uma com as frutinhas. Fui comendo uma por uma, espaços regulares, médios, entre 15 e 17 minutos, nem mais e nem menos, para não ser deselegante com nenhuma cor. Bebendo água pura de sanga, de vertente, no intervalo, para não misturar aromas, sabores e paladares. Fiz por vocês que são meus amigos, para descobrir que fruta é aquela. É tudo a mesma fruta. Chuchu. Tingido de gelatina. Esse dia minha mulher pediu para ir no mercado comprar gelatina sem sabor. Eu manei a guria. Olha, gelatina sem sabor, como é que vão tirar o sabor de uma coisa que nunca teve? Quem comer 2 gelatinas e achar gosto diferente, está muito mais evoluído do que eu. Mas não é, e o chuchu tem 3 vitaminas, A, B e C, água, bagaço e casca. Aquilo lá é o quarto estágio da água, é líquido, sólido, gasoso, chuchu. E se fartar o chuchu, bota a berinjela, que é a mesma ingresia. A berinjela pra mim é um chuchu de luto. Aquilo tem gosto de água morna e rodelinha. Esse dia uma mulher queria dar em mim. Diz, ah, micharia, uma berinjela bem picadinha com carne é bom. Eu digo, sim, mas daí tendo a carne não precisa de uma berinjela, né, tio? Até com tijolo eu roubo. Mas não é. Agora, uma coisa que eu tenho admiração de verdade e digo com todo respeito, aliás, todas as brincadeiras que eu faço sempre é com muito respeito. Qualquer assunto que eu brinque é para brincar só. Então que ninguém nunca vá ficar triste comigo por causa de algum assunto. Eu desde criança, eu conheci um palhaço de circo e aquele palhaço me encantou, porque ele fazia criança rir, adultos, senhoras, senhores. Ele não falava palavrões, não falava nojeira, não falava da cor de pele de um, da cor de cabelo do outro. Ele não agredia ninguém para os outros se divertir. E ali eu me encantei com aquilo, eu pedi que Deus me deixasse fazer aquilo, alegrar as pessoas onde eu cruzasse, mas de modo que as criancinhas pudessem estar perto. Que criança feliz é presença de Deus perto da gente. Toda criança é anjo, não é? Então eu brinco com tudo que é assunto, mas para brincar, ninguém fique bravo comigo, a sogra, sei que eu brinco muito com a sogra, tá? É tudo brincadeirinha. E qualquer assunto, né? Ninguém fica triste. Eu tô enrolando porque eu esqueci o que eu tava falando, mas tudo bem. Não, vem o caos. É, mas não tem importância, não tratemos um assunto, qualquer assunto, nós vamos conversando, não é mesmo? Agora, gente, falar isso para vocês sinceramente, nós lá em casa, falando da coisa que eu admiro muito, que eu tenho maior respeito, é os vegetarianos. Porque é um grau de evolução que eu não consigo alcançar. Eu sei que estão certos, mas chegar lá é que é o problema. Eu tenho 49 anos, vou fazer
50 anos agora, 5 de outubro, vou completar 50 anos. Chegar em casa, quase mais velho, né? Graças a Deus. Obrigado. Eu vivi nesses 50 anos num costume. Eu sei que já passei da metade, não é? Vou eu tentar mudar o costume agora, vai que não dá tempo. Vai que eu me habituo a couve. E o dia que eu morrer, eu chego no céu, tá os anjos assando um costelão. Faz parte da cadeia alimentar, como é que a gente não sabe, né? Então eu tenho maior carinho, maior admiração pelos vegetarianos, porque é uma coisa que eu não vou conseguir nessa vida, só que eu volte. Aí eu venho uma lagarta pra cá, pra vir focado, mas essa vez não dá. Não, meus antepassados inventaram arco e flecha, não foi pra correr atrás de brócolis, né? Falar, filho, prepara meu cavalo que eu vou perseguir uns repolhos no campo, olha. Vamos fazer uma lipuca, eu vi duas cenourinhas bebendo água da serra, não. Arface, se fosse bom, tinha rodízio. Eu sei que aqui, claro, primeiro mundo, muito mais evoluído, mas eu duvido que na Flórida tenha teleentrega de arface. Agora vamos abrir uma alfaiaçaria aqui, né? O CTG vai promover o ano que vem o baile do alface. Beto Maia e Rafael De Boni tocando. Paga 50 por casal, mas dança e come alface até clarear o dia. Só vem coelho e lagarta. Tem que ter uma carninha, né? Agora imagina nós na casa. Nós tinha uma muda de roupa cada um, um trajinho só cada um. Para as pessoas saberem se tinha alguém em casa, era só olhar no varal. Se tivesse uma roupa estendida, é porque tinha um pelado escondido lá para trás. Lá em casa eu descobri que pobre não troca de roupa, é a roupa que vai trocando de pobre. É do irmão mais velho, cresceu, azareteu. Passa pro peladinho a roupa. Aquele cresce também, perde. Eu nem cresci pra aproveitar as roupas. Aquilo vai passando de um pro outro, de um pro outro, gente. Se tiver um irmão no meio, não tem importância. Roupa de pobre é unissex. Vai até chegar no mais novo, no caçula. Lá em casa é eu, o mais novo. Só chegava as golas pra me usar. 17, irmão. Pensa num povo intertido. Tudo dormindo num quarto só aninhado que nem gato. Mas pensa num povo rezador, nossa senhora. Nós rezava três vezes ao dia de segunda a segunda. Pra nossa irmã mais velha casar. Pra dar uma forgadinha em casa. Pra nós passar a dormir só em 16. Um dia ela casou. Passei uma dormir em 18. Pensa numa reza forte. A comida lá em casa, porque eu me criei na casa da avó e do vô. Ô Vante, quando for hora de eu parar, tu avisa, tá? Porque eu não trabalho por hora, é por empreitada. Quando for a vez dos outros aí, corre comigo, me abate aqui. Porque eu não tenho noção de horário, eu vou indo. Enquanto ninguém for embora, eu fico. Se for embora, eu vou junto. Então, ó, eu me criei muito na casa da avó e do vô. E a criançada e os jovens que estão aqui, ó. Quem tem sua vovó e seu vovô, o nono e a nona, como fala o italiano, curta muito eles, beija, abraça, morda, aperte, sempre que puder vai vê-los, porque é gostoso demais ter o vovô e a vovó. É o pai e a mãe com açúcar. Pai e a mãe não deixar fazer, vai nos veinhos que eles liberam. E eles estão certos deixar, porque normalmente na idade que a gente tem os filhos, é uma idade que a gente está em muita luta, muita batalha na vida, e vocês todos sabem disso. Aí um dia tu alcança uma certa estabilidade financeira, sei lá, antigamente se aposentavam no Brasil. Não, eu não ia falar porque eu não gosto de me aparecer, mas eu me aposentei com 12 salários por ano. É. Mas aí, como nós estávamos conversando, aí chega numa idade da vida que tu consegue tempo para curtir as crianças. Só que eles não esperam esse dia, eles crescem. E aí Deus, na sua sabedoria, nos presenteia com os netos.
A gente curtia criança como queria ter feito com os filhos e não pôde muitas vezes, na maioria das vezes. Gente, eu rezo muito a Deus que eu alcance com saúde essa etapa da vida de ter netos. Isso deve ser fabuloso, brincar com neto, gente. Chorou, devolve. Né? Sujou a fraldinha, entrega pro dono, vai dar banho e traz de volta. Né? Agora imagina, gente, o meu avô e minha avó não falavam comidas, falavam boia. Cheguei lá, tá os vem. Tu já boiastes? Ó, venhas boiar. Esse guri já boiou. E eu ficava boiando na porta. Voltava em casa, a mãe querendo ensinar a gente a falar certo. A gente não teima com as mães, né? Eu descobri naquele dia. Nós na porta da mesa, a mamãe falou, é comida. Eu digo, é boia. É comida, guri. É boia. A gente fala que é comida, guri. Não teima comigo, eu te pego pelas orelhas. Quem é que responde pra mãe nessa velocidade? Eu ficava só olhando. Diz ela, guri, tu estás com a boca aberta. E eu falei, eu sei, mãe, fui eu que abri. Foi a vez que eu mais apanhei. Tinha ganhado um chinelinho havaiana de aniversário e apanhei com o presentinho. Até hoje tem aquela marquinha redonda do havaiana, 33, 34. Pensa numa tatuagem. E a minha mãe tinha um modo turbo. Ela te dava uma chinelada e tu dizia, nem doeu. Aí vinha o modo turbo, aí doía. Ela era tão ninja, minha mãe. Eu digo era, porque não precisou fazer mais. Ela me surrava e me alfabetizava ao mesmo tempo. Gente, ela me surrava separando a sílaba. Eu já te falei que não... Ela surrava e eu morria de rir. Ela me gritou, do que é que tu tá rindo? Que eu tô calculando se a mãe fosse gaga. Ali ela disse uma coisa que até hoje eu não entendi. Vandi, até hoje não entendi o que ela falou aquele dia. Tu que é um homem tão inteligente, se puder, me ajuda depois a descobrir. Ela olhou pra mim, porque tem coisa que isso faz pra gente não entender, Vandi. Eu digo sempre, por que que as botas a gente carça e as carças a gente bota? Dá pra entender isso? Isso é que nem o cheque. Por que que quando a gente passa um cheque sem fundo, o banco cobra taxa? Se a gente já passou sem fundo, é porque não tinha dinheiro. Sabe as coisas que não é pra entender? Muro alto na porta de cemitério. Pra quê? Quem tá lá não vai fugir. E quem tá fora quer entrar? Não. A gente pra isso só for carregado, né? Ainda se nós vencer, abrir o zoinho no trajeto, nós pinoteamos da maca. Né? As coisas que não dá pra entender. Aí a minha mãe me falou essa. Olha só o que ela me disse, Vande. Olhou pra mim, guri. Fecha essa boca e come. Mas vai enfiar a colher nos ouvidos, criatura de Deus. A comida, a boia, que era o assunto que nós estávamos conversando. A comida lá em casa era sopa. Eu sei que vocês hoje teve uma churrascada, costelão. Chega de noite, a pessoa pensa numa sopinha, né, Baginho? Ah, uma sopinha às vezes é bom. Às vezes. Não dá pra se apegar. Nós era todo santo dia, de meio-dia e de noite, meio-dia e de noite, meio-dia e de noite, sopa. Até manhã, chimarrão. Pensa num povo hidratado. Até o rastro era molhado quando eu caminhava.